O seu programa 100% Realidade está no Complexo da Polícia Civil, na Coordenação de Repressão às Drogas, onde policiais militares do Estado de Goiás, o Tático, e também policiais militares aqui do Distrito Federal, o GETOP, tiraram de circulação mais de 500 quilos de drogas. Vamos nessa que eu conto tudo para você. O grupo de inteligência do Tático da Polícia Militar do Estado de Goiás há um tempo já vinham monitorando um grupo criminoso e tinham a informação de que uma grande carga viria do Paraguai para o Distrito Federal. De posse dessas informações, o Tático do Estado de Goiás, juntamente com o GETOP do Distrito Federal, realizaram uma abordagem. Isso aconteceu por volta das 9:30 da manhã no Recanto das Emas. A abordagem foi feita e nele estava um homem que assumiu toda a bronca. Disse que a droga estava escondida na casa dele. Os policiais militares foram até lá e encontraram toda essa droga que agora os policiais fazem o carregamento, levando agora para a Coordenação de Repressão às Drogas aqui no Complexo da Polícia Civil. A droga ela foi levada para a casa dele há cerca de 15 dias atrás, numa Fiorino. Na data de hoje, ele estava num Gol Sportline preto. E ele ia fazer a entrega de aproximadamente 100 quilos de maconha. Eram 4 fardos daquele ali, que cada um pesa aproximadamente 25 quilos. Isso, e tanto essa residência, esse local de entrega, foi em que cidade? Foi no Recanto das Emas. É, tudo no Recanto das Emas, na quadra 508 do Recanto das Emas. Foi puxada a ficha aí dos principais, tem muitos antecedentes ou ainda não foi feito esse levantamento? Os principais, todos eles, têm passagem por tráfico de drogas, mais de uma, e inclusive no prontuário de alguns consta filiação a organizações criminosas. Segundo a Polícia Militar, esse é apenas um terço de toda a droga trazida do Paraguai. O restante já teria sido vendido. Durante a abordagem, vários compradores, outros traficantes chegaram. Um deles também tinha em sua casa uma grande quantidade de maconha e um revólver calibre 38. No local onde foi apreendida também toda essa droga, além da droga, tinha balança de precisão e também outro revólver calibre 38, celulares e também uma grande quantia em espécie. Toda essa droga foi trazida aqui para o complexo da Polícia Civil. Resultado da operação, 10 pessoas foram presas. Pelo menos 3 desses 10 fazem parte de uma facção criminosa conhecida aqui pela região, o Comboio do Cão e também o Comando Vermelho. Todos eles agora estão à disposição da justiça, com grande prejuízo para o tráfico de drogas. DF Alerta te serve o melhor em qualquer BO.